Fala galera do canal! O voo de hoje é na cidade de Torrinha. Hoje estaremos conhecendo o cartão postal e símbolo da cidade de Torrinha. Conhecida como a Pérola da Serra por estar na Serra do Itaqueri, Torrinha chama a atenção dos turistas pelas diversas oportunidades de passeio. A cidade está localizada bem no centro do estado de São Paulo. O município de Torrinha localiza-se a 239 quilômetros da capital. É uma boa opção para quem busca aventura e contato com a natureza. Situada no alto da serra, faz parte do circuito da Serra do Itaqueri e conta com cachoeiras belíssimas, paredões de até 100 metros de altura, algumas cavernas de arenito e até mesmo vales poucos explorados. Torrinha tem essa denominação devido a uma pedra de arenito de formação geológica única de 50 metros de altura, cujo formato lembra uma torre ou um farol gigante. Próximo ao local, na Fazenda da Ponta, foi construído um mirante onde os turistas podem observar a paisagem, fotografar e até mesmo praticar o salto de parapente. A Pedra de Torrinha é o cartão postal e símbolo da cidade de Torrinha e está localizado a cerca de 7 quilômetros da cidade. Para chegar até a Pedra de Torrinha, existem algumas trilhas que devem ser percorridas com muito cuidado. Quem quiser apreciá-la pode visitar a Fazenda da Ponta da Serra, que tem um mirante perfeito para ver a formação natural histórica da cidade. E não se engane por ser um município pequeno, com cerca de 10 mil habitantes. A diversão é garantida em vários passeios diferentes. O turismo em Torrinha é ideal para quem curte aventura e natureza. A cidade tem ao menos 52 cachoeiras, com várias delas abertas à visitação. Dá para nadar e praticar rapel nos imensos paredões. As trilhas na região também conectam o viajante com o ar da natureza, em um local de Mata Atlântica com espécies únicas e árvores centenárias. Já peço aqui, para quem não é inscrito, se inscreva no canal. Quem está gostando, já deixa o like.
E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem. Fiquem com Deus. Forte abraço. E até o próximo vídeo. Valeu!